Lobo negro, não vai muito longe. Tá bom, mamãe, eu vou brincar. Posso? Cuidado. Tá. Ih! Tonto. Ai, ai. Lobo Negro, vem pra cá. Mãe, que barulho foi esse? Calma, calma, Lobo Negro, calma. Mãe, tô com medo. Calma. Caçadores, são caçadores. E agora? A gente tem que achar um lugar pra se esconder. Porque eles vão atirar. O que é caçador, pai? Você vai aprender isso. Vai. Vai ficar tudo bem, Lobo Negro. O que devemos fazer agora? Lobo Negro tá em perigo. Leve ele daqui. Eu cuido dele. Mas. Leve-o. Papai! Vai. Vai com a sua mãe. Pai já vai alcançar vocês. Vem, Lobo Negro. Corre, filho. Vai com ela. Acho que os caçadores os levaram. Levaram metade do bando, filho. Mas e agora, mãe? Agora a gente vai ter que se virar. Mas, mãe! Oi. Oi, roupa branca. Tudo bem? Tudo e com a senhora? Bem. O lobo negro já tá vindo. Ah, sem problema. Vai meter em perigo. Sem problema, a gente sempre faz isso. Oi, Loba Branca. Oi. Ai, vamos? Olha, até 9 horas. De boas, mãe. Que bom que vocês dois se deram tão bem. São melhores amigos. Cuidado. Pode deixar. Vamos, Loba Branca. Juízo, hein? Sem problemas. Ai, ai. Será que ele não sente falta do pai? O que tá acontecendo? Caçadores. Tomara que eles não cheguem perto do rebanho. Eu acho que ele não viu a gente. Eu conheço um lugar pra esconder. Vem comigo, as duas. Acho que eles já foram. Eu acho que eles estão procurando cavalos novos. Com certeza. Então agora a gente vai ter que tomar cuidado. Com certeza eles nos viram. Ah, sem sombra de dúvidas. E se eles pegarem um de nós, vão querer domar ou o pior. Verdade. Eles combinam. Vão querer atacar. Vamos nos esconder. Coitado, lobo negro. Pode deixar.